Ali, está pronto? E quem é você para dizer o que eu posso ou não fazer? Há mais em jogo do que seu orgulho, Asif. Estamos em um caminho difícil. Chega! Tome cuidado com o que diz quando nos encontrarmos de novo, governador. Não serei insultado duas vezes. Esses são o Asif e o governador de Bagdá, o Hamed ibn Abdallah, ibn Tahrir. E ele deu uma ordem ao Asif. O senhor da guerra não gostou disso. O governador de Bagdá não tem autoridade sobre o senhor da guerra. A menos... Será que ele também é da ordem? Muhammad? Não acredito. Ele não é só governador, também é poeta e erudito. É um homem de caráter. Achei que ele pudesse ser nosso aliado. Bem, espero que você esteja certo. Já vai ser difícil lidar com o Asif. Temos que conseguir entrar na guarnição. Um dos regentes lá dentro é leal a mim. Você pode encontrá-lo perto da cozinha. Quando ele vir a faixa vermelha, irá ajudá-lo. O que você vai fazer? Vou encontrar Besh e libertar os outros rebeldes que estão na prisão. Vou deixar o Asif para você. Senhor da Guerra, você se veste com as cores do Califa para poder sequestrar e matar à vontade. Você é uma praga sobre a Terra. Seu chão está vermelho com tanto sangue daqueles que massacrou. Tudo isso porque buscavam liberdade, ou porque você temia que eles fizessem isso. Você se acha intocável, com tantos soldados à sua volta. Mas vamos invadir a guarnição, libertar Besh e ver todo o seu reinado de terror acabar. Acho que não dá para escalar essas paredes. Vou ter que achar outro jeito de entrar. Vá, Kinky. Vamos reconsiderar a abordagem. Oh. As paredes dessa guarnição são tão inúteis quanto eles. Você viu os buracos nas paredes da guarnição? Qual é o sentido de ter paredes se tem buracos nelas? Tá falando da construção? Tem guardas em todos os lugares. Ninguém entra ou sai daquele lugar sem ser visto. Pode ser que eu consiga entrar pelo muro ao norte. É melhor eu conferir. Vai embora! Ainda temos muita coisa para levar para o quartel. Vai precisar das duas mãos para... Como vamos impedir que os ratos entrem na cozinha se não tem um, mas dois buracos enormes na parede? Socorro!
aonde posso me esconder. Seus instintos. Vamos ficar lá. Ei! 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 O seu fogo que foi isso? Deve ter feito o inimigo fugir. Não, pera! Alerta! Nós temos companhia! Pode contar comigo se algo acontecer. Quê? Ninguém passa por mim. Quero falar com você. Só uma olha. Espera aí. Como quiser. Não vai se safar dessa. Hora de sumir. Acho que dá para entrar por aqui. Tem um regente aqui que é leal a Ali. Ele deve estar perto da cozinha. Onde tem uma chave, tem uma fechadura ou um portão. Aqui! Você é um dos homens de Ali? Eu vi sua faixa vermelha. Temos que ser rápidos. O Asif está na guarnição interna.
Posso te ajudar a passar pela entrada lateral, mas não podemos ser vistos juntos. Me siga de longe e não deixe que te vejam. Eu entendi. Me diga quando estiver pronto. Só um momento. Acho que são fantasmas, ou coisa do tipo. Soube que a prisão é mal assombrada. Tem alguma coisa estranha acontecendo lá embaixo. Ouvi a mesma coisa no portão de Damasco. Você não vai querer saber. Peraí! Quem? Sangue! Aí tá você! Vou lá tocar o sino! Vamos lá. Tudo bem. Tá pronto? Não tenho muito tempo. Temos que ser rápidos. Me diga quando estiver pronto. Tudo bem. Vamos lá. Vou andar ao ar livre para não levantar suspeitas. Me siga de longe e se proteja. Tente ficar nas sombras. Fique perto das paredes onde você pode se esconder. Agora vá. Não, eu acho livre. Fique onde pode se esconder. O Asif voltou. Então não fujam das patrulhas. Façam a rota completa na construção toda. Se eu vir alguém cortando, vou tirar uma semana do pagamento e cuidará da latrina por um mês. Hmph.
chave caiu da corrente de novo. O capitão vai acabar com... Os rebeldes vão se cagar de medo quando virem o que o Senhor da Guerra planejou para eles. Quê? Seu destino está selado. Bem calmo, amigo. Não sou seu amigo. Cuide da sua vida e seja rápido. Até agora, estamos na metade do caminho. Se lembre de ficar escondido. Se falhar, não vou poder ajudá-lo. E você terá que conseguir sozinho. Esse é o quartel. A sala de Wasif deve ser lá dentro. Ei, o que aconteceu? O quê? Enfim, chegamos. Essa porta levará você até o Wasif. Agora tenho que voltar. A sala de Wasif é surpreendentemente vazia para um homem da patente dele. Que santuário elaborado! Wasif deve amar a mãe dele. Endireitem-se e olhem para a frente! O Senhor da Guerra está chegando e não tolera desordem!
Melhor. O peso é bom. O equilíbrio também. Só o punho, que é meio pequeno. Vamos ver se o fio é melhor. Quem empunha armas contra nós não é um de nós. Você escolheu o lado errado, meu amigo. O julgamento cabe à ala, não a você. Ainda está escorrendo. Faça os sucos de sangue mais fundos. Hora de abater esse cão! Vamos libertar os outros. Aí você poderá levar os homens para a saída. Eu cuido do Wasif. Para a saída? Não seja estúpido. Esse é o começo perfeito. Nós vamos derrubar esse lugar. Está com o carcereiro. Cuidado. Ele é mais perigoso do que parece. Lá está o carcereiro. Agora o caminho de Enkidu está livre.
Espera só um... Hora de morrer! Vai se pegar! A chave das celas. Vamos libertar os outros. Seus homens estão livres. Agora preciso encontrar o Asif. Há um sinal de fogo bem acima daqui. Quando é aceso, aciona um alarme na guarnição toda. Os guardas virão até nós. E eu vou entrar na sala dele quando ele estiver sozinho. Tudo bem. Vou acender o fogo. Não se esqueça do nosso acordo. Não esqueci.
aqui, seu cão! Faremos! Estamos cercados! Silêncio! Leve isso com você depressa! Diga Ali e os rebeldes dele atacaram a guarnição! Peça reforços! Cele a carta! Quando cruzarem a porta, dê um jeito de passar e a entregue ao califa! Proteja-a com sua vida! Ah, sim, Saíde! Calmo e inabalável, até quando acuado. Merece o nome de Almar de Uar. Um símbolo de liberdade. Uma palavra que você não usa com frequência. E nunca mais vai usar. Oh. Então isso é liberdade? Mesmo assim, não vejo outra saída. Nós vamos lutar para sair. Nossa revolução começa agora! Comigo! Isso pode ser feio. Você vai pagar! Você está fora de volta! Volte de socorro! Esse é o ponto. Por que está lutando? O senhor da guerra já morreu. Alá, luta conosco! É isso! Vamos sair daqui! Venham comigo! Fiquem por perto! É isso que você quer dizer com liberdade? Lutar para sair da guarnição? Por quê? Você não tem estômago para uma luta justa? Não! Eu só prefiro um assassinato honesto!
Espero que tenha treinado seus homens melhor que o Senhor da Guerra treinou os dele. Consegue ver? A luta já está quase no fim. Deus é bom! E... peguei! Conseguimos! Foi por pouco! Não! Foi inevitável! Mais guarda! Nossa causa te interessa mais do que você admite? Esse é o último. Vamos sair do mesmo modo que entramos. Ah, não, meu amigo. Vamos sair pelo portão da frente. Continua. Hoje é um bom dia. Te encontro na sede. Nossa luta começa! Teremos nossa liberdade ou morte! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus! É melhor eu encontrar Fulad na sede. É melhor eu me esconder. Eles estão me procurando. Quem é vivo sempre aparece. E olha quem apareceu. Mas cuidado onde vai aparecer, para não se machucar. Você honrou sua palavra. O Asif está morto. E tudo que você ouvir sobre o assunto será sobre mim. Sinto muito por não conseguir salvar Besh. Ele era um homem corajoso. Já estão contando a história dele por toda Bagdá. Ele libertará mais pessoas em morte do que em vida. A liberdade tem um preço. A questão é se vamos pagar. Besh teria orgulho de fazer isso. Tenho muita coisa para fazer. Desejaria paz para os dois, mas sabemos que esse não é o seu futuro. Nem o meu. Infelizmente, acho que Ali está certo. Agora nada vai parar a rebelião. Talvez nada devesse pará-la. As coisas que ele diz... Nós vimos o Asif discutindo com o governador Muhammad Ibn Tahir na guarnição.
Muhammad? Isso é estranho. Eu vou ficar de olho. Araka Lahekan. Sim, estou aqui. Bassin, Damahal. Não posso deixá-los esperando. Seus companheiros sabem que o caçador deles é caçado durante o sono? Se fosse só durante o sono, eu aguentaria. Fui seguido quando fugi de Ambar. Agora sou seguido quando mato aqueles que caço. As pessoas do palácio, com máscaras. 4 morreram pelas minhas mãos. A última, a raiz do mal, logo se juntará a eles. Por que cortar a garganta se pode soltar as línguas? O quê? Por que eu? O Jin só aparecia durante o sono. Nunca te perseguiu durante o dia até você encontrar aquele baú. Os mascarados valorizavam o que havia dentro dele, o antigo objeto que acordou quando você o tocou. Eles podem ter mais respostas vivos que mortos. Eu caço meus inimigos. Não compartilho a mesa com eles. Fiz um juramento, Nihal. Como pode caçar se é perseguido? Se pudesse andar pelas trevas sem um fardo, serviria melhor à luz. Deixo minha lâmina longe da carne dos inocentes. Não da ordem dos anciões. Se não perguntar aos seus inimigos, pelo menos pergunte aos seus amigos o que tem naquele baú. E por que estão atrás dele. Meus companheiros estão esperando por mim na sede de Harbiya. Esvazie sua mente, Bassin. Foco na tarefa à sua frente. تعلمت الدرس بسرعة كان ذلك أفضل إذا انتهينا قبل